Sendo a cidade de Coimbra uma cidade onde o teatro sempre foi uma imagem de marca, uma cidade ligada à cultura, onde o teatro amador e o teatro, portanto, estudantil teve sempre uma presença marcante, era um pouco estranho também que não houvesse em Coimbra um curso de teatro. Foi, de facto, bastante difícil concretizar este projeto de início, mas hoje estou convencido que ele é, de facto, uma das imagens de qualidade da Escola Superior de Educação e uma imagem também de qualidade do teatro que se faz em Portugal. Uma das particularidades que tem este curso de teatro é que a escola tem tido o cuidado de contratar encenadores com obras feitas e, portanto, já com um nome na praça, no meio, para trabalharem com os alunos. Eu acho que isso dá uma perspectiva completamente diferente aos alunos do que se eles trabalhassem sempre com o mesmo professor a nível de montagem de peças. Cada vez mais em Lisboa, Porto e nos grandes centros urbanos e não urbanos, há necessidade de pessoas que tecnicamente dominem os procedimentos da criação teatral e performativa. Bom, esta é, penso que, a grande novidade e também a grande diferença entre a formação que este curso proporciona e outros cursos do mesmo género, mas também não descuramos todas as questões da interpretação e do trabalho de ator. Eu trabalho no Brasil, numa outra escola, e a gente às vezes se inspira muito no tipo de trabalho de vocês aqui, nessa questão de formar um artista múltiplo, né? Um artista que tenha realmente visão crítica, um artista que possa intervir como pedagogo, um artista que seja libertário, tenha uma cultura suficiente para poder ser libertário, enfim, tem uma raiz vertical com relação à arte, ao teatro e com relação a essa questão do exercício da cidadania, né? Isso eu acho que é um trabalho muito singular. Gosto tanto deste centro comercial. Sinto-me tão feliz. Eu penso que a bagagem maior que os alunos levam, independentemente de maior ou menor capacidade criativa ou performativa, levam sobretudo um saber pensar o teatro. Eles fazem teatro em nome e por delegação da sociedade em que estão integrados. Curso de Teatro e Educação da Escola Superior de Educação de Coimbra comemora 10 anos. Nós apresentamos nesse DVD um panorama das inúmeras encenações feitas ao longo desse período. Essas peças foram mostradas em alguns sítios de Coimbra, no Teatrão, na Escola da Noite, no Teuque e no Museu dos Transportes, que foi extinto, e também nos pavilhões que nós temos no Polo 2 da ESEC. Na verdade, os pavilhões não são teatros. Nós fizemos ali improvisações. Quem faz arte tem obrigatoriamente que improvisar. O que importa aqui é que nós temos uma ideia. E a ideia é oferecer à cidade de Coimbra um pequeno teatro mais acolhedor nesses pavilhões da ESEC. Mas precisamos de um mecenas. Você quer ser um mecenas?
É pouco dinheiro, é pouca coisa, e a gente coloca uma placa enorme com o nome do patrocinador na porta do teatro. Ah, e o curso tem 85% de empregabilidade.